Bingo! Jack seja ágil, Jack seja rápido. Ele chutou a luz do fogo. As chamas dançavam no céu e as sombras brincavam. Pés ágeis que nunca pararam. Pule e salte de alegria. Risos que ecoam por toda parte. As velas tremeluziam suave, intensamente. Jack saltou para a esquerda e depois para a direita. A luz da fogueira brilhando na noite. Cada salto é um espetáculo de alegria. O salto rápido de Jack foi pura alegria. Jack seja ágil, Jack seja rápido. Ele chutou a luz do fogo. As chamas dançavam no céu e as sombras brincavam. Pés ágeis que nunca pararam. Pule e salte de alegria. Risos que ecoam por toda parte. As velas tremeluziam suave, intensamente. Jack saltou para a esquerda e depois para a direita. A luz da fogueira brilhando na noite. Cada salto é um espetáculo de alegria. O salto rápido de Jack foi pura alegria. O simples Simon foi ao mercado. As barracas da aldeia estavam cheias de gente. Frutas e bolos todos enfileirados. A luz do sol brilhava quando ele partiu. As crianças riram e correram em volta. As cestas tilintaram no chão. Simão cumprimentou os amigos que conhecia. As lanternas brilhavam com o orvalho da manhã. O mercado da aldeia fervilhava de alegria. Os passos ecoavam por toda parte. A alegria do solteiro Simão era vidente. O simples Simon foi ao mercado. As barracas da aldeia estavam cheias de gente. Frutas e bolos todos enfileirados. A luz do sol brilhava quando ele partiu. As crianças riram e correram em volta. As cestas tilintaram no chão. Simão cumprimentou os amigos que conhecia. As lanternas brilhavam com o orvalho da manhã. O mercado da aldeia fervilhava de alegria. Os passos ecoavam por toda parte. A alegria do solteiro Simão era vidente. De tapinhas assim. Forno de guerra pronto para biscoitos. Misture a massa e polvilhe com geleia. Bata palmas ao ritmo alegre. O forno emite um zumbido reconfortante. Os biscoitos ficarão prontos muito em breve. As crianças batem palmas e riem. Tem cheiro de açúcar, especiarias e canções. Panquecas à luz da manhã, misturando iguarias de puro deleite. A magia da fornalha de guerra brilha intensamente. Humpty Dumpty sentou-se em um muro. Torre de tijolos, alta e vertical. A casca do ovo tremia na brisa, equilibrando-se entre as árvores. Humpty caiu com estrondo repentino. Pedaços caíram na pista. Os cavalos do rei chegaram às pressas, empenhando-se para solucionar o problema do desperdício. Mas o pobre Humpty nunca se recuperou.
Todos os ovos afundarão. A queda da Brick Tower ainda não havia terminado. Humpty Dumpty sentou-se em um muro, torre de tijolos alta e vertical. A casca do ovo tremia na brisa, equilibrando-se entre as árvores. Humpty caiu com um estrondo repentino, piadeços caíram na pista. Os cavalos do rei chegaram às pressas, empenhando-se para solucionar o problema do desperdício. Mas o pobre Humpty nunca se recuperou. Todos os ovos afundarão. A queda da Brick Tower ainda não havia terminado. Papai Noel cavalgou pela neve brilhante. As renas saltaram em fila em sinal de alegria. Os sinos tilintavam por toda parte, a magia cintilava no chão. As crianças sonhavam em camas aconchegantes, as estrelas cintilavam no céu. Papai Noel riu e acenou. Ele subiu pelos telhados. A neve cintilante iluminou a noite. Cada coração estava repleto de luz. A alegria do Natal brilhou intensamente. Todos os elfos dançaram sob uma luz brilhante. Uma magia cintilante preencheu a noite. Sinos tilintando com um som alegre. Passos tocaram o chão. As crianças bateram palmas e acompanharam a música, pulando alegremente o tempo todo. As estrelas brilhavam intensamente lá em cima, bem longe no alto. Os flocos de neve rodopiavam no céu. Dance com alegria e brilho. A magia se espalhou para todos os que estavam por perto. O desfile de elfos foi brilhante e nítido. Maria tinha um cordeirinho seguindo-a na areia. Clover meia de macio sob seus pés. O sol da manhã brilhava forte e doce. O cordeirinho pulava, alegre com uma canção feliz. As borboletas dançavam no ar, as flores balançavam despreocupadamente. Maria riu e pegou na mão dele, cordeiro e menina por toda a terra. O passeio por Clovermead foi simplesmente magnífico. Adeus, meu bem, fecha os olhos. Qual honesto flutua pelos céus. O luar brilha tão suave, intensamente. As estrelas brilham a noite toda. O berço balança e a brisa sussurra. Em breve virão os sonhos sonolentos. Sussurros flutuam no ar suave, magia flutuando por toda parte. O bebê dorme em nuvens muito altas. Sonhos de maravilhas no céu. Ninhos de nuvens flutuam conforme a noite avança.
Os sonhos sonolentos, sussurros flutuam no ar suave, magia flutuando por toda parte. O bebê dorme em nuvens muito altas, sonhos de maravilhas no céu. Ninhos de nuvens flutuam conforme a noite avança. Tanto de perto quanto de longe, o sol da manhã brilha suave e dourado. Céus que se aquecem ao longo do dia. Os pássaros despertam com um canto alegre. A luz do sol ilumina o dia. As nuvens flutuam em correntes suaves, brilhando suavemente em seus raios. Guiados pela luz da manhã, a magia irradia puro deleite. Brilha, brilha, estrelinha, brilhando intensamente, tanto de perto quanto de longe. O sol da manhã brilha suave e dourado. Céus que se aquecem ao longo do dia. Os pássaros despertam com um canto alegre. A luz do sol ilumina o dia. As nuvens flutuam em correntes suaves, brilhando suavemente em seus raios. Brilha, brilha, estrela brilhante, guiados pela luz da manhã, a magia irradia puro deleite. Cais, ricori, dicori, Iron Bell fazia tic-tac. O rato subiu até o topo da esfera do relógio. Ele caiu rolando em alta velocidade. O pêndulo oscilava para frente e para trás. Os sinos tocaram suavemente, então disseram: o rato correu rapidamente, então parou, ficando completamente imóvel. Os ponteiros do relógio dançavam com uma destreza minúscula. Cais, ricori, dicori, Iron Bell fazia tic-tac. Diversão e jogos do começo ao fim. Cais, ricori, dicori, Iron Bell fazia tic-tac. O rato subiu até o topo da esfera do relógio. Ele caiu rolando em alta velocidade. O pêndulo oscilava para frente e para trás. Os sinos tocaram suavemente, então disseram: o rato correu rapidamente, então parou, ficando completamente imóvel. Os ponteiros do relógio dançavam com uma destreza minúscula. Cais, ricori, dicori, Iron Bell fazia tic-tac. Diversão e jogos do começo ao fim. Ponte de Londres em Maple Cross, as crianças caminharam e nunca se perderam. Sinos sobre o riacho caudaloso, a luz do sol lançava um brilho dourado. Passos podiam ser ouvidos no assoalho, ecos dançavam com acordes alegres. Cruzando lentamente as mãos dadas, a primavera floresce por toda a terra. Ponte animada com som alegre, eles iam enquanto iam e voltavam. Maple Cross era diversão sem limites. Ponte de Londres em Maple Cross, as crianças caminharam e nunca se perderam. Sinos sobre o riacho caudaloso, a luz do sol lançava um brilho dourado. Passos podiam ser ouvidos no assoalho, ecos dançavam com acordes alegres. Cruzando lentamente as mãos dadas, a primavera floresce por toda a terra. Ponte
gente animada com som alegre. Eles riam enquanto iam e voltavam. Maple Cross era diversão sem limites. Está chovendo, vai embora, volte outro dia. As crianças correm no prado iluminado, poças d'água respingando pura alegria. As flores brilham ao sol, a brisa sussurra para todos. As gotas de chuva giram e caem tão levemente. O sol espreita para aquecer os olhos. Orchard ri de todas as peças. A chuva para e o céu clareia. O sol torna o dia feliz. Biscoitos de Natal na bandeja. As crianças pulam, riem e brincam. Faíscas espalhadas pelo chão. O cheiro de bolo assando vem da porta da cozinha. O forno emite um zumbido reconfortante. Os biscoitos ficarão prontos muito em breve. Pequenas mãos cheias de alegria por toda parte, pulando e dançando por todo lado. Biscoitos doces e corações tão brilhantes. Partilhar iguarias à luz de velas. Pule e dance na noite de Natal. A pequena Miss Muffet sentou-se tão delicadamente, sentado num banco de piquenique num jardim florido. Coalhada e soro de leite ao lado do prato dele. O sol está quente e a sensação é ótima. Borboletas dançavam ao lado de seus dedos dos pés. As pétalas balançam com a brisa suave. Todos os pássaros cantavam uma canção suave. O jardim zumbia o dia todo. Senhorita Muffet riu debaixo da árvore. Um piquenique brilhante para todos verem. A alegria de Flower Patch estava destinada a acontecer. Olá, Diddle, Diddle, gato e violino. As estrelas lá em cima jogavam um enigma de luz estelar. A vaca saltou bem alto acima da lua. O cachorrinho riu uma melodia alegre. Os gaitistas tocaram a luz prateada. Os raios de lua dançaram durante toda a noite. O violino cantava com alegria e júbilo. Os gatos estavam pulando de um lado para o outro e os cachorros estavam se aproximando. A luz das estrelas brilhava no céu, magia brilhando lá em cima, melodia celestial para você e para mim. A luz das estrelas brilhava no céu, magia brilhando lá em cima, melodia celestial para você e para mim. 5 macaquinhos num galho de árvore. Ele saltou e deu pulinhos com uma postura alegre. As folhas tremiam sob seus pés.
Os pássaros canouros e os esquilos acenam em saudação. Um deles caiu e bateu com a cabeça. Mamãe gritou: chega, disse ela. Os macacos riram e subiram novamente, balançando sob o céu. O galho da árvore balançava de forma lúdica e alegre. O sol aquecia cada um deles, macacos saltando um por um. As renas saltavam na noite nevosa, capacetes tilintando, brilhando intensamente. Os sinos tilintavam no céu, guiando o Papai Noel enquanto ele voava. Os flocos de neve rodopiavam em cada árvore. As crianças sonhavam com presentes e se alegravam, cavalgando leve, veloz e livre. A maravilha do inverno que todos podiam ver. As renas dançavam ao luar durante a noite de neve brilhante. Corações alegres da cabeça aos pés. O velho MacDonald era dono de uma fazenda. Animais brincando na fazenda. Em Brookhill a grama é verde e extensa. As vacas mugiam e os patos rebolavam. Todos os porcos buliram ao sol. Os cavalos galoparam divertindo-se. Todas as ovelhas vagavam pelo feno. As galinhas cacarejaram o dia todo. O velho MacDonald aplaudiu, cantando sua canção alegre em voz alta. Fazenda robusta e bem cuidada em Brookhill. A estrela de Natal brilhava no céu, brilhante e reluzente para todos verem. As crianças pularam e riram de alegria. A magia brilhava em cada árvore. A decoração brilhava em vermelho e dourado. Histórias da temporada contadas. Os sinos tocaram com um som alegre. Pés alegres se viravam. A estrela de Natal guiava a noite. Seus corações se aqueceram com pura alegria. Tudo reluzindo sob sua luz. A pequena Bo Peep pegou suas ovelhas. As colinas de Vale Med eram amplas e profundas. Ela olhou para cima e olhou para baixo. Através dos campos onde crescem flores silvestres, todos os pássaros cantaram para guiá-la em seu caminho. O sol brilhou o dia todo. Bo Peep cantalava uma melodia suave. Espero encontrá-los muito em breve. Vale Med ficava muito longe. A ovelhinha chegou em casa feliz. A busca alegre foi uma vitória. Vale Med ficava muito longe. A ovelhinha chegou em casa feliz. A busca alegre foi
trouxe alegremente tortas de maçã, esperando em seu colo crosta dourada e doce de canela, enchendo com guloseimas saborosas. A luz do sol entrava pelo canto, as sombras dançavam ao lado do livro. Jack comeu os bolos um por um, sorrindo amplamente ao sol. Um recanto com iguarias tão requintadas, a alegria da torta de maçã sob a luz da manhã. Um dia de inverno, uma delícia pura. Uma senhora idosa morava na Pineta Lane, cabana aconchegante depois da chuva. A fumaça subia suavemente da lareira, flores desabrocharam ao longo do caminho. Todos os pássaros cantavam no ar da manhã. Os gatos se aconchegaram juntos, sem nenhuma preocupação no mundo. As lanternas brilharam ao cair da noite, a cabana vibrava como um feitiço mágico. A velha senhora cantarolava uma melodia suave. A tarde brilhava intensamente sob a luz da lua. Pineta House é uma bênção de paz. A bonecada senhorita Polly estava sentada por perto, quarto sanitário sob céu aberto. Polly penteou seus cabelinhos. Dolly sorriu com carinho e ternura. A luz do sol dançava sobre o chão. As sombras rodopiavam junto à porta aberta. Polly cantarolava uma canção suave. O quarto ficou iluminado o dia todo. Mãos cuidadosas mantiveram o pulso na posição vertical. Amor e calor da luz da manhã, sanitária era uma alegria pura. A bonecada senhorita Polly estava sentada por perto, quarto sanitário sob céu aberto. Polly penteou seus cabelinhos. Dolly sorriu com carinho e ternura. A luz do sol dançava sobre o chão. As sombras rodopiavam junto à porta aberta. Polly cantarolava uma canção suave. O quarto ficou iluminado o dia todo. Mãos cuidadosas mantiveram o pulso na posição vertical. Amor e calor da luz da manhã, sanitária era uma alegria pura. 3 ratinhos cegos correram pela estrada. As consequências das tortuosas consequências de Oshardlane. O sussurro das folhas sobre seus pés, perseguindo sombras suaves e fugazes. A luz do sol brilhava no chão, guiando-os com uma voz suave. Todos os ratos passaram correndo pela pedra, rindo enquanto corriam sozinhos. Oshardlane os guiou com rapidez e brilhantismo. A perseguição matinal é puro deleite.
Todos os ratos correram com uma energia contagiante. As bengalas de doce estavam se movendo no ar, girando suavemente sem preocupação. As crianças riram e bateram os pés. A música se misturava com alegria. Os ursinhos de goma giravam em cada árvore. A magia brilhou para todos verem. As bengalas de doce dançavam alegremente, brilhando intensamente o dia todo. Girar, rir, melodia alegre, açúcar iluminado pela lua, diversão de férias da manhã ao meio-dia. O ganso caminhava pela trilha, as flores do prado balançavam ao sabor do vendaval. Passos suaves na grama, a brisa brincava com um som suave. A luz do sol brilhava no caminho. O ganso passeava por aí com uma roupa colorida, cada passo um deleite tranquilo. O caminho se estende à luz da manhã, caminhando lentamente por campos tão belos. A natureza o acolheu com carinho. Uma caminhada incomparável ao longo da trilha medo traz. O ganso caminhava pela trilha, as flores do prado balançavam ao sabor do vendaval. Passos suaves na grama, a brisa brincava com um som suave. A luz do sol brilhava no caminho. O ganso passeava por aí com uma roupa colorida, cada passo um deleite tranquilo. O caminho se estende à luz da manhã, caminhando lentamente por campos tão belos. A natureza o acolheu com carinho. Uma caminhada incomparável ao longo da trilha medo traz. Pop, ei doninha, gira sem parar. O recinto da feira iluminava um ambiente alegre. As crianças bateram palmas e riram, girando rapidamente ao ritmo de uma canção alegre. Lanternas brilhavam em todas as árvores, girando, dando voltas cheia de alegria. A doninha girou em torno de si mesma com uma diversão vertiginosa, virando-se ao lado de cada um dos pequenos. Caminhos do mercado, repletos de alegria lúdica, risadas radiantes para todos ouvirem. Uma experiência de parque de diversões para todos. Papai Noel entrou em seu aconchegante trenó durante a noite sob o céu cinzento. A rena saltitava na neve branca, as estrelas lá em cima brilhavam suave intensamente. As crianças sonhavam com presentes e alegria. Papai Noel cantarolou uma canção para ouvirmos. Flocos de neve flutuavam por toda parte, magia brilhando no chão, trenó aconchegante com uma melodia alegre. Noite iluminada pela lua, sob a luz do luar, a canção do Papai Noel. Um doce
casulo.